like a diamond from gold. Maybe you are, maybe you are something I cannot define. Maybe you are, maybe you are the fallen kind. I lay in bed with violence, the silent side of me. We see where fire starts to breathe. When I would lay in silence, the voice inside of me. Maybe use my mind right. Bom, já estamos aqui no Jalo Camarinha, aqui ao meu lado, Gustavo Mioto. Gustavo, beleza? Como é que tá? Tudo jóia, prazer estar aqui com vocês. Grande honra estar aqui hoje, né, cara? Tô muito feliz de estar em Jaguariúna mais uma vez. Bom, isso que eu já ia perguntar, já de começo. Bom, como é que tá hoje aí pra você? Tá aí com essa galera aqui de Jaguariúna hoje? Tô muito feliz, né? Jaguariúna é um rodeio que acompanha desde muito guri, assim, desde muito pequeno. Sempre vinha pra Jaguariúna acompanhando a família, etc. Então, assim, tô num dos grandes rodeios do Brasil hoje. Chitãozinho Chororó no palco, Henrique Juliano no palco agora. Então, assim, não tem nem o que falar, né, cara? Gigante a honra que tá aqui hoje, tô muito feliz. Legal. Bom, uma música sua que é estouradaça também, que é a música Impressionando os Anjos. A música é linda, pra caramba, tá de parabéns. E, bom, de onde que vem essa inspiração pra uma música dessa? Pois é, a Impressionando é uma música mágica, assim, né? A gente até hoje não entendeu muito bem, assim, de onde que saiu, assim, né? Tive um sonho cuidando de criança e tal. E a partir disso assisti uma reportagem onde o marido perdia a esposa e fiquei ligando os pontos, assim, né? E aí um amigo meu que compôs a música comigo teve as mesmas ideias, os mesmos sonhos, na mesma semana, e a gente sentou pra fazer. E aí saiu Impressionando com esse tema, assim, virou a música da família de muita gente. De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Sei que agora deve estar impressionando os anjos com sua risada. E você tem uma música que você tem parceria com a Anitta e também com o Jorge Matheus. Tem aí projetos pra mais uma parceria? Olha, pra esse ano eu acho que não. Pra esse ano eu acho que já tá na hora de... ainda não tá na hora, né? Ainda não tá na hora de renovar as participações, mas acho que pro ano que vem aí sim. Legal, bom, muito obrigado, tá bom? Sucesso pra você. E agora vamos curtir então com o Gustavo Mioto aqui no Jaguariúna Rodeo Festival.